Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, tá? Mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, conhecendo o local aqui, tá? Onde a história é pancada sobre ser assombrado, ok, pessoal? Tá me aproximando aqui. E conhecendo o local aqui durante o dia, pra tá fazendo uma filmagem à noite. Olha que estranho. Pisado aqui, ó. Mas só foi nesse pedaço. Estranho, né? Tá difícil aqui. Muito mato. Mas um jeito aqui, tá, pessoal? Eu peço licença aqui do local. Pessoal, eu tô a meio metro de distância desses morcegos aí. Bem pertinho, uma casa pequena. Yeah.
vontade de arrepiar aqui, tá, pessoal? Ó, tudo bem? São animais, tá? Mas é a história do local que as pessoas falam, que passam aí na frente. Cara, quem morou aqui diz que caía pedras no telhado, certo? E as panelas aqui caíam pra todo lado, certo, pessoal? E eu estou aqui agora fazendo essa filmagem aqui pra vocês, certo? Pra tá fazendo um retorno aqui à noite. Deixa eu tá saindo aqui agora. Cara, vai enroscando em tudo. Deixa eu tentar pegar uma amplitude aqui do local pra vocês, ok? E é isso aí, é o que vocês estão vendo aí, certo? Vou estar fazendo um retorno à noite, com certeza. Cara, e é isso, pessoal. Até a noite. Madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, tá? Cara, isso me arrepia de ver esses milhos aqui, tá? E a casa socada ali no milharal, tá? Eu espero estar conseguindo algo para vocês aqui no local, até porque a visão, sem dúvida, ela é obscura. Eu vou estar desligando a lanterna do carro aqui agora e partindo para dentro do local, me aproximando ali, vendo o sentimento, certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Entrando no ouvido aqui, cara, horrível. Uma
mato aqui bem alto. Olha aqui, pessoal, essa parte amassada aqui, ó. Tá? Foi o que eu vi. Tá bem úmido aqui agora, certo? Indo com cuidado aqui, olhando ao chão. Já bem próximo aqui. Ai, minha nossa. Ai, me arrepiou logo agora. Olha aqui. Olha isso, ó. Tá? Me bateu um arrepio aqui. Foi o sentimento que eu tive no exato momento, certo? Eu peço licença aqui do local. Olha aqui, pessoal, vou falar pra vocês, cara, não é fácil, tá? Cê é louco, chegou a derrubar aqui a lanterna de testa. Ah, cê é louco? Cara, entrar num lugar desse que as pessoas falam que o negócio é assombrado, cara. Eu vou falar pra vocês. Cara, o coração quase saiu pela boca agora. Ah, cara, eu preciso respirar agora. Eu vou ser sincero. A gente nunca sabe o que pode acontecer quando entra num local. Certo? Aí de repente vê um negócio desse. Cara, eu ficava. A vista chega a estar até escura. Certo? Simplesmente uma pombinha ali. Tá? Mas, cara, vou falar pra vocês. Não é fácil, pessoal. Cara, você é louco. Me deu uma tontura aqui agora. Porque as coisas que eu já passei em lugares assim. Tá? Opa! Bom, pessoal, não é fácil. Minha cabeça veio doer bastante aqui agora, certo? Existe algo aqui nesse local. Existe alguma entidade, algum espírito maligno aqui nesse local que queira se manifestar comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo, eu peço. Opa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Escuta. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Impressionante, pessoal. Olha isso. Cara, eu tô inteiro. Cara, dá uma olhada nisso. Na nossa frente, cara. Opa, cara, eu vi algo passando aqui, ó. Eu vi algo passando aqui, pessoal. Opa, cara, olha isso, mano. Apareça aqui pra mim. Eu peço que vós apareça aqui pra mim. Entre em comunicação comigo mentalmente o porquê da vossa presença aqui nesse local. Cara,
Cara, e olha isso, olha isso, olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu! Escuta, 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 escuta. Cara, o que falava? O que falava é verdade, pessoal. Cara, vocês escutaram os barulhos aqui no telhado? Cara, vocês escutaram os barulhos lá em cima? Cara, cê é louco. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, fechou tudo de novo. Olha isso, opa. Cara, você é louco. Opa, opa! Cara, que sentimento aqui nesse local aqui, pessoal! Cara, cê é louco! É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, ok? É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Em teus olhos vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Quando era pra ser,
explicam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Sobrenatural.